bolo que quase ninguém conhece, outros você não escalda ele. Você faz o bolo comum, coloca só chocolate. Não, ele é escaldado porque ele é fervendo. Quando ele vai pro forno, ele já vai cozido. Eu posso saber que eu fiz pastilha creme. Ah, ó, tem leite aqui não, tem água. Coloquei o óleo e a água. Ah, coloquei água azul e o óleo numa caneta. Ah, deve ter 1 litro ali, meio litro. Se eu fizer as coisas medidas, eu não consigo fazer nada, eu não faço com você. Porque a cozinha, nada se cria, tudo se copia. Aí depende de você, da sua criação, sua criatividade. Às vezes tem coisa, tem cada uma receita. Eu tenho uma receita de casquinha de siri, ela é 2 folhas de caderno. Eu faço, ela não leva meia folha de caderno. A receita não é porque eles põem assim, e a primeira etapa, e a segunda etapa, e põe isso, e põe aquilo, e faz isso, e faz aquilo, eu não faço. E mais um pouquinho de meio, Mais um pouquinho de meio pacote. Você trouxe? Não, hoje não precisa fazer não. Coloquei farinha, coloquei o chocolate, farinha já tem fermento. Só mexer assim, mas para misturar farinha e chocolate. Agora eu coloco o açúcar. Ó, uma caneca dessa aqui mesmo. Ah, tem que acender o forno. Tiro uma revista, eu compro livrinhos. Quando fazia eu não aprendia, porque eu era pequena. Eu saí de casa com 14 anos, o mundo que me ensinou o que eu sei. Eu trabalhava na casa dos outros, aí as mulheres estavam fazendo comida e eu ia olhar fazer na cozinha. Todo mundo tem que comer, então você tem que aprender a fazer, porque se você não aprender, você se lasca. Assim, quer ver? Porque eu viajava às vezes com minhas patroas, a gente ia para lugares assim, muito chiques. Aí às vezes tinha um tipo de comida, eu pedia às vezes o garçom para pedir uma outra receita, ele não gostava de dar. Então eu chegava em casa, eu ia tentar fazer, eu aprendi. Bate na batedeira, tem dia que eu fico com preguiça. Você tá batendo aqui, você só de um jeito só, né? Não, essa é companheira, esse negócio de bater. Eu não sou fã por isso, só de bater no jeito só. Teve uma vez, eu tô fazendo aqui errado, mas nessa não faz não. A gente quer fogo num prato. Aquele chocolate famoso da caixinha, ele fica pretinho. Não tem que fazer ó. É bom que dá pra fazer até 2, né? Dá. Não importa da pessoa me pedir para me fazer, eu fazer e ele olhar, eu fazer e ele fazer igual. Porque para mim falar assim, eu vou te dar a receita, eu não sei, porque nem eu sei a receita. Nesse bolo eu não uso leite condensado. Porque ele não é feito com leite condensado. É uma cobertura mais rala. Então ela molha mais o bolo, aí fica por cima um pouco. Quais que a pessoa fala que não era aqui. Manteiga, açúcar, chocolate. Você fica querendo ensinar, depois não quer ir lá, não? Ah, menina, outro dia eu tava indo. Quando tá assim, tá cru. Não cozinho muito não, não sei cozinhar muito não.
Mas eu já fui convidada até para ser contínua de cozinha. É as pessoas que são pagas para ele consertar o erro dos outros na cozinha. Lavar uma vasilha que tem para lavar, eu vou sentar ver televisão, eu vou sentar lá fora, conversar com os outros. Na minha casa não, não uso luva, não uso avental. Quando tá em casa é melhor, a gente bota uma roupa qualquer, fica toda vontade, com aquele cabelo parecendo que vai pedir misericórdia. Vai não? Vai. Não pode, tem que deixar quietinho. Viu?